João assistiu de camarote a onça e os macacos se deliciando com picolés. É a primeira vez que eu vejo os animais comendo aqui no zoológico. É muito legal. Você também queria um picolézinho uma hora dessa com calorão, né? Queria. Ele foi com o pai e os irmãos visitar o zoológico de Goiânia na manhã de sábado. Já conheciam o lugar, mas foi a primeira vez que assistiram de pertinho à alimentação dos bichos. A gente acompanhou a entrega de picolé para a onça, foi muito legal a gente ver a onça saindo para experimentar ali o picolé. A gente acompanhou agora a entrega dos alimentos congelados para os macacos e eu acho que para eles e para mim também foi muito legal. O mês de agosto tem sido bem quente. Os termômetros passam facilmente dos 30 graus. E se a gente sofre com essa lua, a realidade não é diferente para a bicharada. No zoológico de Goiânia, nessa época do ano, eles ganham picolés para refrescar. A macacada foi presenteada com um barquinho cheio de frutas. Goiaba, melancia, mamão, um cardápio variado e congelante. O enriquecimento alimentar que vocês viram, ele é feito constantemente no zoológico. Nesse período de mais calor, a gente oferece essas opções que dão um frescor maior para o animal, alivia o estresse térmico dele, né? Já o picolé dos grandes felinos é um pouco diferente. Costuma ser de carne ou regado a sangue. Olha a felicidade do casal depois de se refrescar. Além disso, o recinto dos dois e também do leão conta com aspersores. O equipamento esguicha água por todo lado. Mas o grandão aí quis saber mesmo foi de uma boa sombra. Mais tarde, quem sabe, ele até tome um banho no tanque. O intuito de um zoológico tem três pilares. Primeiro, é o enriquecimento ambiental associado ao núcleo de educação ambiental, mapeamento genético, a preservação das espécies e o principal, o bem-estar do animal. O intuito do zoológico é proporcionar longevidade para esse animal, um conforto para ele dentro de um recinto, de uma forma como se ele estivesse na natureza. Segundo o biólogo responsável pelos animais aqui do zoológico, os picolés não alteram a dieta dos bichos. É uma espécie de sobremesa refrescante. Vai falar que você, nesse calorão, não corre para procurar uma sorveteria? A Alice não tinha sorvete, mas olha só, deu um jeitinho de acabar com o calor. Na caixa térmica preparada para um piquenique em família, tudo bem geladinho e claro que eles procuraram uma boa sombra. O zoológico é um dos passeios preferidos dela e dos primos. Eu gosto das aves. Por quê? Porque as aves, tem algumas que são em extinção, outras não. Para quem quer passear no zoológico e de quebra acompanhar um momento delicioso desses, a dica é vir nos horários de maior calor, como no meio da tarde. Vai até o final de agosto, até começar o momento das chuvas ali. Nesse momento, todos os dias a equipe técnica do zoológico vai estar fazendo esse acompanhamento.